Olá, eu sou o Spencer. Esta é mais uma edição do Inova Plus News, com notícias sobre a CAPES, veiculada entre os dias 1º e 15 de fevereiro deste ano. Antes de iniciar, inscreva-se no nosso canal se ainda não fez. Curta e compartilhe os vídeos em suas redes sociais e aproveite também para apertar o sino de notificações para ficar a par das novidades. Vamos passar para o resumo de notícias. Notícia número 1. Abertas inscrições para o segundo prêmio CAPES Talento Universitário, que será veiculada no portal do Governo Federal. Também foi veiculada no portal da Agência Brasil, no portal SP Norte, Correio Brasiliense, o FMS, a Cidade On e portal R7. Notícia número 2. Aberta as inscrições para bolsas de doutorado nos Estados Unidos. Portal MEC CAPES. Notícia número 3. Mais três pesquisadores ligados à CAPES renunciam. É a sexta renúncia coletiva do órgão. Valor Econômico e portal Globo. Notícia número 4. UAB. CAPES seleciona cursos para 156 mil vagas. Portal do MEC da CAPES. Notícia número 5. Projeto proíbe contingenciamento em bolsas de pesquisa no CNPq e CAPES. Agência Câmara de Notícias. Notícia número 6. Aberta as inscrições para apoio a eventos no país. Passemos agora ao segundo bloco. Notícia número 7. Inscrições abertas para concurso de artigos científicos. Portal da CAPES. Notícia número 8. UNB Notícias. CAPES renova a participação da UNB em programa de internacionalização. Notícia número 9. Professores da UFLA assumem coordenadorias na CAPES, Universidade Federal de Lavras. Notícia número 10. Estudo brasileiro sobre Alzheimer é reconhecido internacionalmente. Portal do MEC CAPES. Notícia número 11. PRINT UFES é aprovado e renovado em avaliação intermediária da CAPES, UFS, Universidade Federal do Espírito Santo. E notícia número 12. Projeto PRINT UFRGS é renovado pela CAPES, UFRGS, Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Notícia número 1. Abertas inscrições para o segundo prêmio CAPES Talento Universitário. Isso é veiculado, como já dito, Governo Federal, Agência Brasil, Portal do MEC, da CAPES, SP Norte, Correio Brasiliense, o FMS, Portal A Cidade On e Portal R7. Os estudantes de graduação em todo o país têm até o dia 13 de fevereiro para se inscrever no segundo prêmio CAPES Talento Universitário, que reconhece o desempenho dos alunos com alto grau de desenvolvimento de competências cognitivas. As inscrições para a edição de 2022 foram abertas no dia 26 de janeiro e devem ser feitas no site http://talentouniversitario.capes.gov.br. Para participar, o interessado precisa ter feito o Enem de 2019 ou 2020 e ingressado na educação superior em 2021. Além disso, deve estar regularmente matriculado em curso de graduação presencial ou à distância, em instituição de educação superior pública, privada ou militar. Outra exigência é não estar em débito com a CAPES, o CNPq ou outras agências de fomento à pesquisa. O Prêmio CAPES Talento Universitário dará R$ 5.000 para cada um dos 2.000 participantes que obtiverem as maiores notas na prova. A avaliação, que terá 80 questões de múltipla escolha de conhecimentos gerais, será aplicada no dia 20 de março. Os locais de realização das provas serão divulgados a partir de 3 de março. O prêmio receberá até 44 mil inscrições. A premiação também pretende subsidiar estudos e pesquisas da CAPES para a formulação de políticas públicas para a educação superior. O resultado será divulgado a partir de abril. Notícia número 2. Aberta as inscrições para bolsas de doutorado nos Estados Unidos, portal MEC da CAPES. A CAPES e a comissão Fulbright lançaram nesta terça-feira, 25 de janeiro, o edital número 3/2022 do programa CAPES Fulbright de doutorado Plenum nos Estados Unidos, com período de inscrições até as 17 horas de 31 de março. Serão concedidas até 10 bolsas de doutorado com valores anuais de até US$ 55 mil e duração máxima de 6 anos nas áreas de ciências humanas, ciências sociais aplicadas, linguística, letras e artes.
Para concorrer a uma das vagas, é preciso acessar o sistema de inscrições da CAPES. O resultado preliminar está previsto para 31 de maio e a realização de entrevistas de 4 a 15 de julho. O resultado de admissão nas universidades americanas está previsto para 15 de abril de 2023. O início das atividades deve se dar entre agosto e dezembro. Notícia número 3. Mais três pesquisadores ligados à CAPES renunciam. É a sexta renúncia coletiva do órgão. Um novo grupo de coordenadores e pesquisadores renunciou nesta semana às atividades relacionadas à coordenação e aperfeiçoamento de pessoal de nível superior CAPES. A nova debandada amplia ainda mais a crise no órgão durante a gestão do presidente Jair Bolsonaro. Todos os três coordenadores das áreas Ciências Agrárias 1 entregaram nesta quarta-feira uma carta renunciando aos seus cargos. Assinam o texto o coordenador da área Ciências Agrárias 1, Luiz Carlos Federizzi, coordenador adjunto de programas acadêmicos, Fábio Lopes Olivares, e o coordenador de programas profissionais, Geraldo José Silva Júnior. O AB CAPES seleciona cursos para 156 mil vagas. Portal do MEC, da CAPES. O governo federal anunciou na sexta-feira, 4 de fevereiro, um novo edital para a seleção de cursos para a Universidade Aberta do Brasil, UAB. A abertura da chamada está prevista para segunda-feira, 7. A iniciativa integrou a cerimônia Valorização dos Professores da Educação Básica no Palácio do Planalto. O processo será composto por duas fases, com públicos-alvo diferentes. Instituições públicas de ensino superior, integrantes do sistema UAB, devem apresentar suas propostas de 7 a 25 de fevereiro para a primeira etapa e de 14 a 25 de março para a segunda. O envio deverá ser feito pelo sistema de inscrições da Fundação. Serão abertas 156.120 vagas durante 3 anos. Notícia número 5. Projeto proíbe contingenciamento em bolsas de pesquisas do CNPq e CAPES, Agência Câmara de Notícias. O projeto de lei complementar PLP 171/21 proíbe o contingenciamento de verbas do orçamento destinadas ao pagamento de bolsas de estudo de pesquisa e auxílios concedidos pela Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, CAPES, e pelo Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, CNPq. O texto tramita na Câmara dos Deputados. A proibição de contingenciamento dos recursos abrangerá o período de vigência dos projetos de pesquisa financiados pela CAPES e CNPq. Notícia número 6. Abertas inscrições para apoio a eventos no país. Portal do MEC CAPES. Na segunda-feira, 7, começaram as inscrições para o Programa de Apoio a Eventos no País, o PAEP. Até 23 de março, os interessados podem se candidatar para o sistema de inscrições da CAPES, SICAPES. O resultado final será homologado a partir de 20 de junho. A seleção apresentada no edital 6/2022 vai apoiar financeiramente eventos científicos e tecnológicos de curta duração, realizados no Brasil, com abrangência nacional ou internacional. O investimento de R$ 20 milhões será distribuído entre os classificados. O PAEP estimula a disseminação da produção científica e tecnológica no país, incentivando a inovação e a geração de conhecimento, parcerias e produtos. Além disso, promove a melhoria da qualidade dessa produção e fortalece a cooperação científico-acadêmica por meio de encontros destinados à pós-graduação e parceiros internacionais. Notícia número 7. Inscrições abertas para concurso de artigos científicos. Portal MEC CAPES. Estão abertas de 1º de fevereiro até 31 de março as inscrições para o concurso de artigos científicos sobre o fortalecimento de vínculos familiares em tempos de pandemia. Realizada pela CAPES em parceria com a Secretaria Nacional da Família do Ministério da Mulher e de Direitos Humanos, a premiação pretende dar visibilidade à produção de artigos científicos voltados para a temática da família. O assunto central do concurso, a família, será dividido em 3 subtemas: as relações familiares e o uso imoderado das novas tecnologias no contexto da pandemia, práticas parentais e desenvolvimento de crianças e adolescentes no contexto da pandemia, e estratégias de equilíbrio trabalho-família no contexto do isolamento social. Podem concorrer artigos de autoria individual ou coletiva, desde que
O autor principal, seja mestre, mestrando, doutor ou doutorando, de instituição de ensino superior ou pesquisa reconhecida pelo Ministério da Educação, MEC. O autor principal, o primeiro lugar de cada eixo temático, será premiado com um notebook e o artigo será divulgado em publicação específica do Observatório Nacional da Família. Notícia número 8. CAPES renova a participação da UNB em programa de internacionalização. A participação da Universidade de Brasília, UNB, no Programa Institucional de Internacionalização da Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, CAPES-PRINT, acaba de ser renovada pelos próximos 2 anos. O CAPES-PRINT estimula a formação de redes de pesquisa internacionais nos programas de pós-graduação, por meio da concessão de auxílio financeiro para a mobilidade de pesquisadores para outros países. Na UNB, 30 programas de pós-graduação participam do CAPES-PRINT. O decano de pós-graduação, Lúcio Renó, explica que a renovação é decorrente de um processo de prestação de contas que foi aprovado pela CAPES. Nós fizemos, no transcorrer do ano passado, todo um processo de coleta de informações dos nossos programas que receberam PRINT para prestação de contas intermediárias, detalhou. Notícia número 9. Professores da UFLA assumem coordenadorias na CAPES, portal UFLA. Dois professores da Universidade Federal de Lavras, UFLA, acabam de assumir cargos de coordenação de aperfeiçoamento de pessoal de nível superior CAPES. O docente Moacir Pascoal, da Escola de Ciências Agrárias de Lavras, ESAL, é o novo coordenador da área de avaliação de ciências agrárias JUM. Por sua vez, o professor Mávio Lobão Teixeira de Abreu, da Faculdade de Zootecnia e Medicina Veterinária, foi nomeado coordenador adjunto dos programas profissionais da área de Zootecnia e Recursos Pesqueiros. Notícia número 10. O estudo brasileiro sobre Alzheimer é reconhecido internacionalmente. Portal do MEC da CAPES. A contribuição dos fatores de risco vascular para o desenvolvimento da doença de Alzheimer é o tema da pesquisa de João Pedro Ferraz de Souza, bolsista do programa de doutorado sanduíche PDSE da CAPES na University of Pittsburgh, Estados Unidos. Aos 22 anos, ele é aluno de medicina da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, UFRGS, e foi bolsista do programa MD-PhD na Fundação, que lhe permitiu executar o projeto de doutorado simultaneamente à graduação. O trabalho busca entender a contribuição dos fatores de risco vascular, como diabetes mellitus, hipertensão e tabagismo, para o desenvolvimento da doença de Alzheimer. Durante 6 anos, avaliaram um grupo de 503 indivíduos cognitivamente saudáveis, entre 55 e 90 anos. Observou-se que a presença de dois ou mais fatores de risco vascular acelerou o dano cerebral e declínio cognitivo em pessoas com risco aumentado para a doença. Pretende publicar os resultados em um jornal científico e compartilhar nossos achados com a comunidade, para receber o feedback de outros pesquisadores da área e avançar no entendimento da doença de Alzheimer. Notícia número 11. PRINT UFES é aprovado e renovado em avaliação intermediária da CAPES, Universidade Federal do Espírito Santo, UFES. Programa Internacional. Perdão, o Programa Institucional de Internacionalização da UFES, PRINT-UFES, foi aprovado na avaliação intermediária da Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, CAPES, para fins de renovação, visando à continuidade dos projetos desenvolvidos. O Comitê de Avaliação Intermediária da CAPES é o responsável pela análise dos relatórios enviados para instituições de ensino superiores vinculadas ao CAPES-PRINT. Notícia número 12. Projeto PRINT UFRGS é renovado pela CAPES, UFRGS. Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, CAPES, aprovou a renovação do Projeto Institucional de Internacionalização da UFRGS, PRINT UFRGS, para o biênio 22-23. O ofício de aprovação manifesta a satisfação da coordenação com o projeto da universidade. A previsão de recursos destinados ao projeto, ainda não confirmada, é de aproximadamente 14 milhões de reais.
o que representa em torno de 1.000 bolsas de vários níveis, como de doutorado sanduíche. Atração de jovens talentos com doutorado ou experiência no exterior, pós-doutorado no exterior para professores em nível júnior e sênior e atração de pesquisadores visitantes. Notícia número 13. Programa de internacionalização da UFPB, renovado pela CAPES, portal da UFPB. A Universidade Federal da Paraíba foi aprovada na avaliação intermediária do edital 41/2017, realizado em janeiro, referente ao Programa Institucional de Internacionalização, PRIT. O resultado foi publicado pela Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal do Nível Superior, CAPES, na última segunda-feira, 7, no Diário Oficial da União. Lançado em 2017, o PRIT busca fomentar a construção, implementação e consolidação de planos estratégicos de internacionalização das instituições de ensino superior, IES, atendidas. Na UFPB, o CAPES PRIT abrange diferentes projetos desenvolvidos em torno de eixos temáticos como tecnologia, saúde, educação, linguagens, políticas públicas, biodiversidade e sustentabilidade. Os links para o acesso ao conteúdo integral das notícias divulgadas estão abaixo na descrição deste vídeo. Mais uma vez, não deixe de se inscrever em nosso canal se ainda não fez. Curta e compartilhe os nossos vídeos em suas redes sociais. Aproveita também e aperta o sininho de notificações para ficar a par das novidades. Toda semana temos vídeos novos sobre CAPES, CNPq, BNDES, inovação, tema inovação tecnológica, empreendedorismo, inovação e outros mais. Aproveite que é rápido e é de graça. E se você o fizer, já vem aqui o meu muito obrigado e um até a próxima.